la base. Qui me finira quand il faut pas. Il ne faut pas. Vai, Luca. Vai, sua vez. Vai, Luca. Agora é a Sara. Dá pra Sara fazer. Vamos esperar a Sara fazer. Vai, Sara. Assim, ó. É, vai. Agora puxa com força. E agora não rodou vou... muito. Deve, tá ligeiro. Deixa o papai...